Olá, colegas da Justiça do Trabalho. O Sintrajuf tem um importante recado para os colegas de Alegrete, Arroio Grande, Encantado, Lagoa Vermelha, Rosário do Sul, Santa Vitória do Palmar, Santana do Livramento, Santiago e São Gabriel. Um recado primeiro para os colegas dessa cidade, mas um recado que afeta todos os trabalhadores e trabalhadoras da Justiça do Trabalho. O CSJT suspendeu a resolução que poderia acabar com 69 varas do trabalho no país e fechar 9 varas do trabalho aqui no Rio Grande do Sul. A suspensão do artigo 27 da Resolução 296 de 2021 é fruto de muita luta da nossa categoria. O Sintrajuf realizou inúmeras audiências públicas nas cidades que seriam atingidas. Audiência pública em Brasília e audiência pública na Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Nesse momento, o importante é que esse artigo 27 da resolução está suspenso até 31 de janeiro de 2024. Mas a nossa luta continua pela revogação da Resolução 296 de 2021.